Divaldo Pereira Franco, mais conhecido como Divaldo Franco ou simplesmente Divaldo, é um professor, médium, filantropo e orador espírita brasileiro. É tido como o maior divulgador da doutrina espírita na atualidade. Dos seus 90 anos, 70 foram devotados à causa espírita e às crianças da periferia de Salvador, na Bahia. Junto a Nilson de Souza Pereira, fundou a instituição de caridade Mansão do Caminho, que ajuda diariamente cerca de 6 mil pessoas e abriga mais de 3 mil centenas delas registradas como filhos do médium. Os direitos autorais de seus mais de 250 livros psicografados, que já venderam mais de 8 milhões de exemplares, foram doados em cartório para esta e outras instituições filantrópicas. Sri Satya Sai Baba, guru, líder espiritual, místico, filantropo e educador, considerado por muitos como um avatar. Ele próprio dizia ser a reencarnação de Sri Sai Baba, um religioso eclético indiano do século XIX, venerado tanto por hindus quanto por muçulmanos. Também dizia que futuramente seria Prema Sai Baba, quando o planeta Terra viveria em um mundo de paz. No vídeo que vamos ver a seguir, trata-se do encontro dessas duas personalidades do bem. Através da benevolência de amigos, Divaldo foi à Índia conhecer Satya Sai Baba. É um relato emocionante contado pelo próprio Divaldo. Vamos ao vídeo. Soe e nos dê a sua paz. Vários amigos que se inteiraram da nossa jornada à Índia entre os meses de fevereiro e março, solicitaram-nos informações de como transcorreu essa maravilhosa experiência. Através de correspondência com uns e com outros, fomos dando alguns detalhes, já que planejávamos oportunamente apresentar uma síntese das nossas experiências naquele abençoado e multimilenário país, em uma conferência pública com maiores possibilidades de informação de tudo quanto vimos, vivemos e aprendemos. O nosso encontro de hoje é uma prévia, porque estando em trânsito, como disse o Geraldo, e dispondo desta noite, achamos por bem aqui estar com os companheiros que morejam na casa e alguns desses amigos mais aconchegados que nos pediram informações para fazer uma síntese. Síntese muito difícil, porque não se pode sintetizar 30 dias de experiências paranormais, de observações sociológicas, históricas, filosóficas e religiosas, no breve espaço de um convívio de 50 minutos para uma hora no máximo, para não cansar os nossos companheiros. Então nós pedimos a Dona Irene, a nossa abençoada colaboradora, para que fosse embaixadora do nosso desejo junto à diretoria da casa, para que aqui nos reuníssemos hoje de uma forma muito tranquila e de uma maneira bem formal, para que eu pudesse relatar algumas dessas experiências e deter-me um pouco mais da figura carismática e ímpar deste homem notável, que é o Bhagavan Satya Sai Baba. Teremos que fazer antes um pequeno histórico. A realidade que nos levou à viagem a que nos iremos reportar é devida a um casal muito amigo e por quem nutrimos uma imensa afeição, um profundo respeito e uma extremada gratidão. Desejo referir-me a Maria e a Hermógenes, esse casal de amigos que se tem constituído um exemplo de dedicação à causa do bem e de amor à humanidade. O nosso professor José Hermógenes, que mantém aqui no Rio de Janeiro, na Rua Uruguaiana, uma academia de yoga, é, além de tudo,
um cristão extraordinário, um escritor emérito, que já publicou 22 obras, todas elas dedicadas à renovação do indivíduo, à sua saúde, à sua paz, e há uma visão otimista a respeito da vida dentro dos elevados parâmetros preconizados por Jesus no amor e referendados na doutrina espírita pela lei da caridade. Foi Hermógenes e Maria que por primeira vez me falaram de Sai Baba. Ao terminarmos uma palestra no Centro Espírita André Luiz, eles que nos honraram com a sua presença, entreteceram ligeiras considerações a respeito deste homem admirável. Ignorando completamente quem fosse Sai Baba, fiz-lhes algumas perguntas que foram respondidas com muito carinho ao lado deles, o jovem Fernando, também afeiçoado a esse admirável trabalhador do bem, enriqueceram-nos de curiosidade, de interesse e de informações. Posteriormente, chegou-me às mãos o livro O Homem dos Milagres, tradução do nosso Hermógenes. E ao lê-lo, eu confesso que com a racionalidade do ocidental, além de ficar surpreso e emocionado, fiquei perplexo. E acreditando que naquelas informações, se não houvesse exagero, havia pelo menos muito entusiasmo. E como era natural, dentro da formação racional da doutrina espírita, eu aguardei que o tempo me trouxesse melhores subsídios para uma análise mais tranquila e menos emocionada da personalidade que é o Swami Sai Baba. Novamente, noutra oportunidade, o professor Hermógenes, Maria e amigos estiveram com ele. Hermógenes e sua família já visitaram a Índia inúmeras vezes em tarefas de confraternização universal, ora por vinculação à sociedade teosófica, ora por outros motivos, e por fim, nos últimos anos, pela sua vinculação emocional e cultural com o Swami Sai Baba. Na sucessão dos tempos em que nós nos voltamos a encontrar, sempre a figura de Sai Baba estava presente. Em uma oportunidade em que me encontrava na Filadélfia, um jovem que participou da nossa palestra, ao terminar, me abraçou efusivamente. E depois de me abraçar efusivamente, ele me falou a respeito de Sai Baba. Mas como a emoção, os olhos brilhantes de entusiasmo juvenil, e me ofereceu um pequeno víbero com uma cinza estranha e perfumada. E me disse que aquela cinza se chamava Vibhut, que eu a poderia doar a quantas pessoas quisesse, e ela nunca se acabaria. Novamente, o meu racional reagiu com esta fantasia juvenil daquele moço entusiasmado e bem dirigido. Eu guardei a cinza, e mais tarde, em Johannesburgo, uma amiga que é pintora mediúnica referiu-se outra vez a Sai Baba. E então ele disse de mim para comigo, serei eu quem persegue Sai Baba, ou será Sai Baba quem me está perseguindo? E aí eu resolvi verificar se o que me falavam dos seus milagres, entre aspas, eram verdadeiros ou se estavam cercados de entusiasmo. E como essa amiga me falasse que estava enferma e não tinha vibhuti, eu casualmente tinha um vibhuti na mala, porque como o vibhuti é portador de propriedades curativas, e isto não surpreenderá os espíritas, que recomendamos a água fluídica com a mesma finalidade, eu guardava o vibhuti para, num problema grave de viagem, eu fazer o teste e ver se ficaria bom do problema. E disse a minha amiga, pois eu tenho vibhuti, e se você deseja, eu lhe cederei um pouco, porque eu tinha muito pouco. E então ela disse, mas Divaldo, você não sabe como lhe ficarei grata. Eu dei-lhe um pouco. E fiquei de vez em quando dando uma olhadinha no vidro para ver se ele voltava ao normal.
Depois esqueci de uma temporada. E olhando um dia o vidro, eu fiquei sem saber se ele tinha voltado ao normal, se tinha inchado ou se não tinha inchado. Aí eu resolvi apelar para o critério científico. Peguei tinta nanquim e marquei o lugar em que está, bati bem para acamar. E então dei um risquinho para verificar. E coloquei lá no armário. Posteriormente, estando na Carolina do Norte, em Winston-Salem, eu tive uma experiência muito curiosa a respeito de Saibaba. Eu fui levado a uma médium que possuía uma peculiar faculdade paranormal. Ela é capaz de detectar a aura das pessoas e transfere a vibração da aura para o piano. Então ela compõe uma música que diz ser a captação da aura da pessoa que posa para ela naquele momento. E como fizemos uma ponte de fraternidade, ela me convidou para ir à sua casa, onde tem um estúdio equipado com instrumentos eletrônicos ligados ao piano, e me pediu para que eu me concentrasse, que ela ia fazer uma música da minha aura. Muito curioso, porque a mediunidade tem gamas surpreendentes, eu me concentrei e vibrei honestamente, e ela compôs uma música belíssima. Se a minha aura for assim, quando eu passar no umbral, vou libertar muita gente, pelo menos pela música. E então eu falei com ela a respeito de Chico Xavier, e comentei muito a grandeza da mediunidade, da conduta e do mediunato de Chico Xavier. Ela disse, você seria capaz de pensar nele, porque eu captaria a aura e gravaria. Ele disse que sim. E tivemos uma segunda sessão. Só que a música de Chico ficou mais bonita do que a minha. Eu até hoje não entendi por quê. Mas ficou. Eu depois contei ao Chico, ofereci-lhe a fita que ele deve ter. E quando nós fomos fazer o lanche com vários confrades, veio um rapaz que aplica uma terapia de minerais para problemas de saúde. E como a mediunidade dos Estados Unidos é muito específica e muito curiosa, ele, sabendo que eu estava com uma problemática cardíaca, ele me disse, enquanto o senhor falava, eu percebi que o senhor tem um problema qualquer circulatório e quero lhe dar um presente, quero lhe dar um mineral que o senhor vai usar em uma corrente para lhe beneficiar o coração. Eu garanto que o senhor ficará bom. Esse rapaz é um professor de eletrônica da Universidade da capital da Carolina do Norte. Abraçou-me efusivamente e, com uma espontaneidade dos homens do terceiro milênio, ele me disse, eu faço isso porque amei-o muito. E quero lhe dizer que eu amo muito. Eu fiquei muito desconcertado, porque nenhum homem nunca tinha me dito que me amava. O mais que eu conseguia fazer assim, pois é, eu gosto muito de você, mas é uma coisa muito acanhada, muito cheia de receio. E ele me deu um abraço rico de afeto, que me sensibilizou. E aí ele me falou que tinha feito uma viagem e tinha conhecido Saibaba. E eu disse, olha o homem, não é possível. Retornei à África do Sul, indo visitar essa minha amiga que era médium. Ela me disse, Divaldo, hoje eu quero pintar o seu guia espiritual. Ela é uma médium de pictografia. E gostaria que você posasse, porque eu consegui pintar alguns espíritos que acompanham a Saibaba e detectar a realidade do ser, do avatar que ele é. Então eu me concentrei e, como estava muito em moda a pictografia, os exageros da mediunidade de pintura, com algumas aberrações firmadas por nomes ilustres, o que é uma pena, eu resolvi me concentrar em Jesus. E digo assim, Jesus é o guia da humanidade inteira, então ele deve ser também meu guia. Me concentrei, e dentro daquela visão tradicional que nós temos do Cristo, do Galileu, eu fixei o pensamento, e ela me disse, não estou captando o seu guia espiritual. Eu disse, mas eu estou concentrado nele. Ela fez o transe, e depois de uns 10 minutos, ela me deu a tela e me disse assim, coisa curiosa, pela primeira vez eu captei uma grande luz e o rosto do Cristo. Naturalmente, não é seu guia, mas foi o que eu captei. E me deu. Eu disse, mas eu concentrei exatamente nele.
que é o meu e o seu guia. Ela diz curiosamente, quando eu estava pintando Sai Baba no Ashram de Budapeste, eu também captei o pensamento cósmico do Cristo. Retornando ao Rio, no ano passado, Hermógenes, que havia retornado lá da Índia, voltou a falar-me de Sai Baba, da viagem. E eu disse, brincando, eu nunca mais falo nada brincando, porque depois acontece e a gente fica sem jeito, depois eu também irei. E Hermógenes, você não gostaria de ir à Índia? Eu disse, mas é lógico que eu irei. Como se fosse ir a Jacarepaguá. Eu disse, lógico que eu irei. Ele disse, nós iremos. E Maria, que é uma entusiasta, e o Fernando, disseram, nós iremos, você irá. Aí eu até que achei possível, eu disse, irei. Vocês vão ver que eu irei. Nem que eu arranje 20 pessoas, aí eu ganho uma passagem dos 20 que eu arranjo. Porque cada 20 a gente tem direito a uma passagem. Numa excursão dessa natureza. Fiquei animado e piorei do meu problema. E uma noite em que eu estava passando muito mal, com dispneia, com dores anginosas, não sei porque eu me lembrei de Hermógenes, que me havia dito que em determinados momentos de problema, ele lembrava de Sai Baba, que tem um dom de ubiquidade, que capta o pensamento e atende apelos que venham de onde vierem. Eu disse, vamos ver. Concentrei-me. E como eu já tinha uma fotografia de Sai Baba, que Hermógenes me havia dado, por ideoplastia, eu me concentrei nele e disse, Swami, eu estou muito doente. Será que o Swami não me poderia ajudar? Concentrei-me com essa mesma unção e honestidade da busca. E ao fazê-lo demoradamente, quando eu abri os olhos, eu o vi. Agora, eu posso dizer como cego de nascença. Se ele é bom, se ele é mau, eu não sei. O que eu sei é que eu era cego e agora eu vejo. Então, o que eu sei é que eu o vi diante dos meus olhos. Ele sorriu, me fez um gesto que ele é muito peculiar, como veremos, e eu adormeci da emoção, da empatia, ou da sua presença, ou da sua resposta, e senti-me muito bem. Posteriormente eu contaria isso ao amigo Hermógenes. Neste ano, eu vim ao Rio para atender o convite de uma entidade no mês de janeiro. E lá estavam Hermógenes e Maria. E me disseram, Divaldo, nós já estamos programando a ida a Sai Baba. Você vai? Eu disse, ah, como eu gostaria. Mas são mais de 3 mil dólares. Porque não se fala mais na outra moeda. São mais de 3 mil dólares. Como é que eu irei? Talvez para o ano. Sorrimos. E neste dia, terminado o almoço, o presidente da empresa, sabendo do nosso desejo, através do Hermógenes, bem se vê, de irmos à Índia para conhecer, para sentir a alma, a espiritualidade da Índia e, por extensão, a Sai Baba, convidou-nos ao seu gabinete, na presença dos demais diretores, e disse, você gostaria realmente de ir à Índia? Eu disse, eu gostaria de ir a qualquer lugar da Terra onde eu possa falar sobre Espiritismo, onde eu possa aprender e possa servir. E por que você ainda não foi à Índia? Eu disse, porque eu não pude e não posso. Ele disse, mas você irá, porque a nossa empresa, neste momento, está autorizando aqui a tesoureira, Dona Fulana, já encontramos como fazer-lhe a doação. A sua viagem está paga desde Salvador, ida e volta, sem nenhuma preocupação. Então eu empalideci e disse assim, o senhor quer me matar. Porque não se diz isso, aqui tem problema cardíaco, não é todo dia que se dá um modesto presente deste. Mas eu confesso que, não é possível que possa ter essa oportunidade. Nesse dia tivemos a oportunidade de conhecer a academia de yoga do nosso Hermógenes. E lá ouvimos uma bela palestra sobre o encontro de Jesus com a samaritana e a interpretação dos seus vários maridos numa linguagem esotérica. A viagem foi confirmada e comecei a me preparar psicológica e emocionalmente para viajar à Índia. Fizemos a viagem no mês de fevereiro.
e as emoções que nos assaltaram. Primeiro a curiosidade, depois a Índia das tradições, a Índia dos problemas de várias ordem, uma convivência larga com amigos e pessoas que não conhecíamos durante um mês, em um clima de certa intimidade familiar, nos ia proporcionar experiências raríssimas, porque num contacto de 30 dias, no mesmo hotel, no mesmo ônibus, com diálogos constantes, nós íamos nos identificar, quiséssemos ou não. E na nossa primeira noite de repouso em Londres, Hermógenes nos reuniu e fez estas colocações do que representava a nossa viagem, da experiência que íamos ter um grupo de 21 pessoas, da maravilhosa ocasião de lapidarmos as nossas imperfeições, de nos ajudarmos, etc. E partimos com direção à Índia, e especialmente ficar lá no Ashram, na morada de Sai Baba, por cerca de 15 dias. A primeira coisa que me impactou é que nas instruções para quem vai ficar no Ashram, uma das recomendações iniciais dizia: não leve presente a Sai Baba, porque ele não necessita. E isso me deu uma imagem muito positiva, porque acabava a indústria do suborno, muito em voga, em todos os setores quase da atividade do mundo, e hoje muito natural no Brasil. Cercando personalidades carismáticas e indivíduos de alto coturno em qualquer área, sempre há aqueles que são os que abrem as portas e que abrem naturalmente a quem o suborna, facilitando assim que nem sempre os que merecem chegam, mas os que dispõem de recursos têm oportunidade. E por extensão, não levando nada para brindar a Sai Baba, também nada oferecer àqueles que o cercam, para naturalmente não criar um regime de exceção, nem de preferência. Isto me soou de uma forma muito agradável, porque temos visto, praticamente nos vários arraiais do mundo, esse tipo de pessoas chegarem a determinados personagens, repetindo, porque sabem abrir a porta com o chamado vio metal, que é vio pelo mau uso, porque é abençoado quando aplicado para fins nobres. Viajamos a Nova Delhi e pernoitamos em Nova Delhi. O grupo fez uma série de viagens, estava no programa, como qualquer programa de excursão e de turismo, e Nilson e eu resolvemos descansar. No dia seguinte, nós saímos para seguir a programação e, a partir daí, começamos a detectar psiquicamente o que era a Índia. Espíritos amigos me informaram que esse grupo havia recebido a proteção de uma entidade maravilhosa, Swami Vivekananda, e que eu dissesse a Hermógenes que esse grupo viajaria sob as bênçãos de Swami Vivekananda. Para minha surpresa muito agradável, os benfeitores espirituais que nunca nos abandonam apareciam frequentemente, porque Hermógenes teve o cuidado de nos irrigar a mente de informações do hinduísmo, de nos dar informações pertinentes àquilo que íamos encontrar, principalmente a nós, aqueles que constituíamos o grupo dos leigos, e que não tínhamos nenhuma informação. Eu já havia lido algures do Bhagavad Gita e resolvi levá-lo para reler. E eu li durante a semana, durante o mês, 3 ou 4 vezes, para poder sentir melhor e penetrar mais, um pouco profundamente, na filosofia do país. Depois que estivemos em Nova Delhi, que não teve nenhum acontecimento que mereça registro, fomos a Varanasi, a velha Benares, a Benares das tradições, para ver o sol nascer sobre o Ganges. É uma emoção, para mim, única na vida. Porque nos deitamos e quando a gente acabou de deitar, já estava na hora de levantar. Sabe como são essas viagens de turismo? E que a gente vai, não descansa nunca, porque na hora que vai descansar, está na hora de sair. Então, nós tivemos recepções maravilhosas,
em toda parte a generosidade do povo e do grupo de turismo, que foi muito cauto em nos recepcionar. Estavas ordens, atravessamos a velha Benares, eu particularmente, com uma emoção que mal podia conter dentro de mim esse estado de tantas coisas. Eu me recordava de quando menino na escola primária, que li pela primeira vez o nome Benares, a minha velha professora, velha no sentido de veneranda, me disse: ah, meu filho, quem se banhar nas águas do Ganges uma vez encontrará o paraíso. Ao hindu, morrer em Benares é um passaporte para o reino dos céus. Mas Hermógenes nos informou que ali íamos encontrar o problema social de um país como a Índia, do terceiro mundo, um país como o nosso, com problemas quase 6 vezes maiores, porque tendo uma população de 800 milhões de criaturas, tem quase 6 vezes mais o número de habitantes e, portanto, de problemas. E nós vimos esta face, a face da miséria socioeconômica. Paz, meus irmãos, eu não vi a miséria sociomoral, a econômica, sim, a pobreza, a doença, mas eu não vi um ébrio. Bem, deve ter, eu não vi. Eu não vi pessoas atormentadas do sexo exibindo as suas feridas morais na via pública. Deve ter muitos. Quero dizer que eu não vi. Então eu não vi as grandes chagas morais. E confesso que todo o tempo possível ficava na rua para poder viver a paisagem da Índia, andar, pegar o seu veículo, visitar os templos, os túmulos, os santuários, conversar com as pessoas. Bom, em inglês, naturalmente, né? Que eu conversava com eles em inglês. Deus é que sabe. E então, toda essa convivência não me mostrou um povo com cicatrizes morais, como vemos nas grandes cidades, como vemos aqui na nossa Rio de Janeiro, não sei, é muito longe. Basta passar em lugares públicos e a agressão aí está, nas revistas pornográficas, nos outdoors, na vivência das pessoas. Isso me chamou a atenção muito positivamente. Mas a pobreza, a doença, essas dificuldades estavam também à vista, numa grande quantidade. As infraestruturas de saneamento, que são responsáveis por outros problemas na saúde, estavam ali. Mas ao lado disto, uma aceitação comovedora. Uma aceitação verdadeiramente comovedora. Não havia expressão da revolta. A gente se atropela nas cidades muito movimentadas. Não há essas reações da violência. Pelo menos eu não as detectei. Se vemos no Ganges, descemos os gates, as escadas, e fomos ver o sol nascer. Hermógenes, sempre que possível, nos ensinava mantras, cantava músicas, que eu, com esta memória de papagaio velho que não aprende mais a falar, não consegui memorizar, mas que tenho escrito. Mas que criava um clima, uma psicosfera muito agradável. Todas as noites quase fizemos reuniões, estilo culto evangélico, fizemos estudos. Ele nos apresentou a filosofia indiana, a filosofia de Sai Baba, nos preparou para o grande encontro no qual não devíamos esperar nada. Porque Sai Baba não nos pediu para ir lá. Nós fomos porque quisemos, então ele não tinha nenhum compromisso conosco. Porque é muito comum nós irmos no lugar e achar que quem está lá tem muito compromisso para nos atender, para atender a todos os nossos caprichos e paixões e os nossos quereres. E quando isso não se dá, somos magoados, aborrecidos. Mas a pessoa foi porque quis. O outro não lhe prometeu nada. E Hermógenes teve o cuidado de informar isso ao grupo, para que não se esperasse nada. Afinal, nós estávamos visitando o missionário do bem, e eu fazia uma visita especial de natureza parafísica. Queria viver essas emoções. Então nós tivemos reuniões memoráveis, em que os bons espíritos se fizeram presentes e se comunicaram conosco, dando mensagens individuais a cada um dos membros da caravana,
ou se comunicando por psicofonia. Nas horas que me eram reservadas ao descanso no hotel, nos hotéis em que ficamos, Rabindranath Tagore apareceu-me e escreveu um livro. Porque ele me havia preparado psiquicamente, porque na Índia ele queria escrever. Nós já tínhamos dois livros escritos por ele ao longo de muitos anos, desde 1949, e ele então quis escrever um lá na psicosfera do seu país. O que fez? Nós visitamos Varanasi ao entrar no barco que nos levou às águas do Ganges para ver o sol nascer, ouvindo os mantras de longe, as emoções e uma coisa belíssima, em folhas de betel, que é uma planta especial e que tem várias utilidades. Eles fazem pequenas lamparinas que os devotos colocam sobre as águas do rio, naquela penumbra, no claro escuro da noite e dia. E então as ondas levam e ficam dezenas, centenas de pequenas lamparinas confraternizando com o amanhecer. Produz um impacto emocional, mas de tanta beleza que as lágrimas vêm aos olhos. Vimos uma cremação cadavérica. Tivemos a ocasião de ver um guru em meditação profunda numa das margens, e os espíritos me fizeram referências muito notáveis a respeito deste homem, que oportunamente falaremos, e retornamos às nossas atividades comuns. Fomos visitar a cidade onde Buda fez a sua primeira palestra, onde ele se apresentou pela primeira vez, e começamos a atender o programa turístico. Depois fomos a Jaipur, fomos a Agra, visitamos o Taj Mahal, tivemos a oportunidade de ir à Natura, a Mathura, de visitar a igreja central dos Hare Krishna, que também nos impactou muito, porque vemos a campanha difamatória que fazem os órgãos da comunicação no mundo contra os Hare Krishna. E tivemos a ocasião de ver in loco a grandeza da dedicação dessas almas voltadas para Deus, restabelecendo na Índia o culto à veneração a Krishna. Recebemos de Hermógenes informações de Krishna, da sua vida. Estivemos numa cidade onde seria realizado um extraordinário fenômeno paranormal, e também fizemos as visitas de praxe. Passamos por o Palácio dos Ventos em Jaipur, onde, no qual existem 900 janelas, todo trabalhado em pedra cor-de-rosa, em que ficavam as jovens do harém do Marajá, para olharem a rua sem ser vista, apenas 900, para verem a rua sem ser vista, numa obra de arte persa impressionante. Visitamos vários palácios, bebemos a tradição, as informações, depois demandamos Bangalore, que é capital de Karnataka, de onde deveríamos partir no dia imediato a Budapest, o Ashram, onde Sai Baba, normalmente nesse período, se encontra e recebe os que o vão visitar. Aí então houve uma surpresa já no avião, porque o nosso líder, entrando em contato com o senhor e falando sobre Sai Baba, coincidentemente, esse cavalheiro era um grande amigo de Sai Baba, com quem mantinha uma relação de amizade bem profunda. Disse, mas Sai Baba não está em Budapeste, está em Whitefield, em Bangalore. É um lugarejo a 30 quilômetros, aproximadamente, do centro da cidade de Bangalore. Então, Hermógenes ficou preocupado e com o zelo de líder do grupo, inteirou-se das informações de como fazermos. Nos informamos que ele realmente estava e já no dia seguinte fomos a Whitefield. A emoção era muito grande. Ter um encontro com Sai Baba, vê-lo de perto, constatar. Eu tinha curiosidade mediúnica de observar-lhe a aura, de ver o homem. A tradição informa que ele é um avatar, que é a divindade encarnada, e que ele explica muito bem num dos seus discursos, no qual ele diz: vós sois uma chispa da divindade, eu sou uma chama. É perfeitamente compreensível, porque nesta gradação dos sois deuses, cada um de nós
tem uma dimensão da divindade dentro de si, que vai agrandando na razão direta e que o psiquismo do Cristo cósmico toma conta dele. Então eu fui numa curiosidade, seu temperamento calmo normalmente, que me pôs até excitado. Tão excitado que há nos outra agradável surpresa, a ausência de quaisquer privilégios a quem quer que seja. Primeiro, não se fala a saibaba como se gostaria, como é natural, porque vão milhares de pessoas do mundo inteiro. E todos querem ter acesso, querem aprender com ele. Ele não dialoga, seus discursos estão aí impressos, quem quiser tome conta. A sua mensagem está aí grafada, quem quiser que se inteire. E ele se permite o direito de escolher com quem ele quer conversar, numa entrevista particular. Não é necessário padrinho, não é necessário intermediário, não é necessário avisar a ele que se vai ou que não se vai. A questão é dele, a eleição é ele quem faz. Então, quando nós chegamos, para aqueles que não conhecem, há numa área reservada aos homens, noutra área reservada às mulheres, várias marcas no chão para que se formem filas. 12, 10, 15 filas, de acordo com o dia da semana, que tem maior número de pessoas ou menor. No domingo chegava a ter 20 filas. Então quem chega primeiro fica a cabeceira da fila, escolhe uma daquelas. Vem um dos seus colaboradores e traz um saco com vários números, com fichas. Cada um sorteia a ficha. Aquele que tira a ficha, número 1, é um verdadeiro aquinhoado. 1, 2, 3, 4 e até 5. Porque sob uma grande figueira há uma colocação de telhas metálicas formando um círculo e ali está, como formando uma cruz, quatro ângulos. As pessoas sentam-se naquele sentido, em cada ângulo, as mulheres de um lado, os homens do outro. E sai baba, sai da sua residência muito calmamente. Eu não me lembro de ter conhecido uma pessoa tão serena até hoje. E eu vi 14 vezes em 11 dias. Então dá para fazer uma análise mais ou menos meditada. Ele vem calmamente e passa suavemente, como veremos passar. Então todo mundo leva carta, leva fotografia, leva isso, leva aquilo para ele abençoar. Porque vão também os exageros, pessoas se jogam no chão, tem aqueles que se jogam no chão, e tem aqueles também que se colocam no chão. Tem todas as posturas humanas. E ele vai, me permite uma gíria, numa boa, como se estivesse em casa. A pessoa, então, levanta, apresenta as cartas, ele não pega. E pega a carta de alguém que não apresentou, ele chega e pede a carta. Para diante de quem quiser, para a pessoa se permitisse o luxo de pegar os pés, que é uma cerimônia muito respeitável na Índia, é um preito de grande carinho, é uma ternura de filho a pai, de discípulo a mestre. E então, quando eu cheguei ali, peguei logo uma fila e me dei conta que tinha que ser sorteada. Aí eu apelei para o senhor do Bonfim, porque já está meio gasto e com o tempo acaba logo. Eu digo, ah, meu senhor do Bonfim, o senhor que é milagreiro da Bahia, deu um jeito de eu pegar uma boa ficha. O rapaz estava na minha frente, eu era o número 5 mais ou menos, pegou a terceira, a ficha número 3. Mas a fila 1 e 2 eram enormes, não se acabava mais. Mesmo assim, eu peguei a primeira fila lá no outro lado. E fiquei na expectativa. Nós filmamos, fizemos um filme muito bonito, que está sendo montado. E ele veio. Meus irmãos, sem nenhum entusiasmo, eles confessam que eu sou emotivo, mas muito racional. Muito frio na análise. Sou espírita e coloco a análise como um ponto fundamental da minha sobrevivência espiritual. Então ele veio e eu vi a luminosidade antes de vê-lo. Porque eu estava por detrás do altar de Krishna, a figueira muito grossa impedia a minha vista, eu senti o impacto do povo aquele. E ele veio vindo e eu vi como se um tubo de luz se movimentasse. Isso mesmo eu contei aos amigos naquela reunião que nós fizemos. Fazíamos sempre para comentar estudos do Evangelho, a palavra do Cristo, dele. E até eu vi e ele veio. E eu fui ficando emocionado.
Porque eu vi que se tratava de uma entidade veneranda e respeitada. Ademais, ele se considera a entidade que veio unir as cinco maiores religiões do mundo. Porque para ele não é importante qual a religião que você tem, mas como o indivíduo se comporta na religião que tem, que é muito mais importante. Que não é o rótulo, é a qualidade do produto dentro da embalagem. E ele está unindo os religiosos das várias denominações em torno do amor, da educação e do bem. Ele veio andando, passou, as pessoas pegaram cartas, isso, aquilo. Ele fez seu périplo, que eu sempre cronometrava. No máximo ele demorava 16 minutos para fazer o périplo em torno de todo. E veio chegando e eu fui ficando emocionado. Aliás, esta emoção eu sinto desde a primeira vez que visito Chico Xavier. A mesma emoção. Uma emoção tal que à véspera eu não durmo bem, sempre que vou visitar Chico. Porque considero que eu não mereço estar ali. Que eu não tenho condições de estar, de respirar a sua psicosfera. Depois eu fico com medo de estar mal acompanhado e a minha psicosfera ir perturbá-lo. Ou ele ter uma visão desagradável das minhas companhias. Então eu jejuo, no sentido profundo da palavra, eu disciplino a mente por hábito. E naqueles dias mais especial. Passo a noite orando e pergunto assim: Joana, veja lá, hein? Quero que o Chico veja que a coisa vai direitinho. A senhora afaste meus camaradas, deixa para quando eu voltar para a Bahia. E então ali eu senti a mesma emoção com o Sai Baba. Ele veio andando e quando chegou próximo a mim, coincidentemente ou não, ele parou. Eu me curvei e toquei-lhe os pés. O pé estava dando sopa, estava fora da túnica. Eu aí peguei, com muito carinho, e ele deve ter sentido a minha mão enregelada. Então ele me olhou e disse: nós nos conhecemos. Eu quase caí. O homem lembrava daquela visão psíquica que eu tivera no ano passado. Nós nos conhecemos. Sorriu. E então eu falei qualquer coisa. A gente não sabe nem o que é que fala na hora. Dá uma bobeira. Eu sei que eu falei, agora não me lembro que idioma também eu falei. Também só sei mesmo português. Eu acho que foi em português, ou no máximo espanhol, ou no inglês, que ele também não entendeu. Mas ele riu. E eu achei que foi uma grande concessão. Fez o seu périplo, foi embora. E eu fiquei profundamente emocionado. Sucederam-se. Nesse mesmo dia, ele tinha um outro encontro. Seus devotos, seguidores e amigos vão. E agora, numa sala que deve comportar 600 pessoas, eles ficam cantando mantras muito bonitos. E ele, quando lhe apraz, vai. E homenageia-se ali com a sua presença, atende um que outro, recebendo cartas ou realizando os admiráveis fenômenos paranormais. São impressionantes. Ele os fez vários, tivemos ocasião de ver, principalmente o Vibhuti. Ele move a mão e a cinza, aquela tal que eu tinha no vidrinho, sai perfumada. Veio dos seus auxiliares e colaboradores, lhe dão uma pequenina toalha alva, ele limpa os dedos. Não há hipótese de ele carregar nada sob a túnica que ele cobre o corpo com uma roupa íntima, a manga larga, sem nenhuma possibilidade de tudo, mas porque ele não precisa de fazê-lo. É o fenômeno autêntico à luz do dia, a qualquer hora. Nós vimos uma dessas experiências, quando ele veio, tinha um grupo de crianças, ele então moveu e jogou açúcar candy. O videocassete captou muito bem, como flocos de neve. E a criançada, muito bem educada, já viu com açúcar candy. Então, quase sempre devorado. Ele jogando. Mas faz um movimento e joga e não acaba nunca de sair o açúcar candy. Mas então, nós fomos à tarde. Vimos, ouvimos. É um homem feliz. Ele canta. Não tem aquela aparência muito costumeira da falsa humildade. Da pessoa se disfarçar de humilde e de ter uma atitude que no fundo é covardia moral ante os desafios da vida, para ter uma boa imagem, concordar com tudo que é errado, e isto não é humildade,
é pusilanimidade. A verdadeira humildade é coerente, é equânime, é verdadeira. Depois ele alegre, quando cantava os bádia, ele ritmava, ou batia palma, ou batia palma, ou ficava com a mão e cantava também. Então eu digo, que coisa linda, não? Um homem venerado, amado, respeitado por milhões de pessoas no mundo. Na sucessão dos dias, à medida que me fui familiarizando, onde eu tive o cuidado de contar quantas delegações internacionais estavam presentes. Naquele dia eu contei 18 países. Os amigos me perguntaram, e como sabe? Que cada delegação coloca um sinal para caracterizar o grupo. Um lenço, uma fita, um broche, qualquer coisa. Aqueles países que ali estavam realizando a confraternização universal. Uma outra coisa que me chamou muita atenção, os jovens. Pessoas da minha idade, mais velhas, mais jovens. Esses condutores da nova humanidade, deslumbrados, felizes, rapazes e moças belos, ali cultivando o amor, fazendo abstinência das coisas vãs, lutando contra as paixões, cantando os bhajans em sânscrito, numa linguagem da sabedoria espiritual internacional do amor. Então isso foi me dando cada vez um impacto, um respeito muito grande por ele. Na sucessão dos dias, depois de uma semana, o grupo, porque brasileiro é uma coisa à parte, foi ficando inquieto porque ele ainda não havia recebido. Então os mais afobados assim, a gente não vai ser recebido, porque a gente é meio azarado, né? Ele não vai dar entrevista para nós. E a gente numa boa, eu ainda estava em paz. 8 dias, ele passava e ria, e a gente também ria. E o meu trabalho dizia assim, receba, receba, nos receba, pelo amor de Deus. E por fora rindo como quem não queria. E ele, no jeitinho dele, no jeitinho suave. Lá um dia qualquer, Hermógenes falou-lhe, eu falei, outros falaram, que éramos uma delegação do Brasil, um grupo, havia outro grupo, já havia sido atendido por ele na entrevista particular. Então nós temos assim uma coisa bem brasileira, bem baiana. Swami, vocês vejam que pronúncia de inglês. We are the Brazilian group. Menino, quando eu me dei conta, eu estava falando esse negócio. Mas assim, com esse acento britânico. E uma vez ele parou, eu fiquei tão emocionado que ele perguntou e eu me esqueci o que, é que eu estava dizendo. Fiquei assim deslumbrado. E aí o pessoal disse, mas Divaldo, ele perguntou, eu digo, não me diga, senão eu vou voltar lá para ele reperguntar. Mas foi nascendo um elan de ternura. Não precisava nada. Vê-lo, ver o amor caminhar, ver a bondade, ver a paciência daquele homem, todos os dias chova ou faça sol. Ali conosco, com todo mundo, isso há de perpétuo enquanto ele está. É algo comovedor, conclamando ao amor, ensinando a bondade, tendo uma universidade, várias escolas, hospitais, vários ashrams, tudo gratuito. Era comovedor ver os alunos do Instituto de Educação, os rapazes, todos descalços, porque é de hábito, solo sagrado, como manda a tradição, descalçarmos os pés. E os alunos desciam para irem ficar de frente da residência dele, na postura de lótus, a fim de homenagear quando ele sai, ou receber-lhe a aura, mimetizar-se do seu fluido. E depois vinham as moças e ficavam entre nós. Num dos dias, eu admirei muito mais Sai Baba, porque sendo bom, humilde, simples e amoroso, ele é severo, austero e nobre. Como deve ser a pessoa humilde. Não conivir com o erro, porque ele é educador. Nesse dia ele resolveu vir mais cedo. E quando os jovens começaram a sair para irem à morada dele, ele já estava vindo. Então ele antecipou os que lá residem. E veio, chamou o chefe do grupo e passou-lhes um sabão, massa, aquele sabão português antigo, de pedra. Primeiro ele deu uma mexidinha assim e deu uma rosa ao rapaz. O rapaz recebeu a rosa, beijou e ele botou o dedo. E, como quem diz, este povo que aí está veio de longe, de milhares de quilômetros. E chega cedo e vocês aqui não chegam na hora?
O rapaz tentou justificar, e eu de olho duro, psiquicamente ligado, porque quem tem casa de educação tem que aprender. E eu tinha ido lá também para conhecer os seus métodos de educação. Então ele colocou o rapaz no eixo, fez a visita do grupo na metade e foi conversar com as moças que estavam atrasadas, nem apareceram. Elas não apareceram, ele ficou lá 1h10. E não voltou mais ao grupo. Deduzimos que ele tivesse chamado a atenção pela necessidade de disciplinar e de educar diante do Dharma. Vocês vão estar, eu estou com o vocabulário Dharma, do dever. E naturalmente, naquele momento de emoção, ele resolveu não mais voltar para terminar a visita que ele fazia a todos, deixando a ala feminina na sua presença, que ele havia agora aplicado a severidade. Foi-se, e assim foram-se sucedendo os dias. As nossas experiências paranormais com Sai Baba foram muito interessantes, mas eu tenho que correr porque o tempo não espera. Iremos contar numa conferência. Em Salvador eu fiz 3 conferências a respeito de Sai Baba e da viagem. Então, chegou o dia em que um grupo resolveu visitar Madras e outras cidades para visitar a sociedade, outras sociedades, e conhecer outros templos. E já à véspera da viagem, nós não tínhamos mais quase oportunidade de ter uma entrevista com Sai Baba. Então aí a gente estava ansioso, porque gregos e troianos foram recebidos. Como é que a turma nossa não ia? Uma vez, quando nós falamos, Swami, uma entrevista para o grupo brasileiro, ele se espere, porque ele tem um radar, ele dá aquela olhadinha, aquele sorriso e capta. É verdade, porque ele provou, não é imaginação, ele provou. E nesse dia, nós todos combinamos e todos serem os primeiros. E praticamente conseguimos uma fila, tiramos a ficha número 1, corremos e pegamos Sai Baba na entradinha. Então, quando ele foi chegando, ele falou, Swami, hoje é o nosso último dia, entrevista. E outro falou, ele aí parou e perguntou se era o último dia, e nós dissemos, é. Ele aí disse a palavra que a gente queria ouvir, a palavra mais linda do vocabulário inglês, go, vão. Ai, nós levantamos, com todo o silêncio, com toda a discrição, como o brasileiro sabe fazer, atropelando todo mundo. Mas desejo ressaltar uma coisa aqui, a disciplina no ashram. O respeito, ninguém toma o lugar de ninguém. Todo mundo fica, quando vai levantando, fica todo mundo sentado, para que todos possam vê-lo. Ele passa andando, então todos sentados, em uma postura de lótus, nessa ou naquela posição que ele aprover. Às vezes a pessoa vai levantando e fala assim, ui, espere. Ninguém recalcitra. Houve um domingo que tinha mais de 2.000 pessoas. Ninguém recalcita, ninguém grita, ninguém desmaia, ninguém recebe, ninguém desrecebe, ninguém faz zoada. A sua aura, a sua presença magnetiza. E então nós fomos. A gente olhava para aquele portão que a gente passou por ali umas 30 vezes psiquicamente, só não passou no corpo físico. Nós fomos e o aguardamos. Então ele pediu permissão para filmar. Ele abriu um precedente, deixando que filmássemos a entrevista. Então Nilson filmou em videocassete toda a entrevista. Ele atendeu alguns indianos antes de atender, que estavam com problema de saúde, fez um vibute assim junto dos nossos olhos, deu-lhes, sentou-se num trono, porque senta-se num trono. É necessário a elasticidade mental para entendermos a filosofia hinduísta, os hábitos, a cultura. Sentou-se, mas não trono adornado, é uma cadeira mais alta, num estrado, para ficar numa postura mais acessível e melhor visto por aqueles que estão no outro plano. Porque alguém me disse, mas ele senta em trono, e que houve assim a impressão que aquele trono da Etiópia com 2 toneladas de ouro, não, é uma cadeira de braço, mais adornada, menos adornada, num estrado um pouco mais alto, para facilitar a visualização. Então nós sentamos em volta, como pintos em torno de uma galinha mãe, porque ele tem a satisfação de ser mãe daqueles que eu busco. Mãe. Também na filosofia hindu, me sensibilizou muito o conceito de Deus pater mater.
E Sai é o Deus Mãe. Sátia, Sai, Baba. Então, esse sentimento de maternidade fica dócil, meigo e brinca, entre aspas. Convive eternamente com aqueles que ali estão. Eu, assim, muito coincidentemente, sentei bem junto do pé. Eu digo, já que eu não posso pegar a mão, eu pego o pé. E, novamente, me deu o pé, meu louro. Peguei o pezinho de Sai Baba. Ele sorriu gentilmente, pôs a mão na cabeça, tocou-me, como faz com todos. E então, mas antes de nos atender, houve um momento muito curioso, que os espíritos me explicaram. Enquanto estava ali expectante, ele pegou uma carta e leu-a. Amassou, foi ao lado. Pegou uma segunda. Então Joana de Anjos me disse, ele não está lendo. Ele está fazendo uma captação psíquica das suas necessidades para ver o que vai falar com vocês. Mas tomava aquela postura, enquanto no psicoscopava, para sentir mais proximamente o nosso pensamento. Aí então, ele sorriu, conversamos um pouco. E talvez porque ele visse o profundo sentimento de respeito, de admiração e de carinho para com ele, ele nos convidou a entrar numa sala mais íntima e menor, onde sentando numa outra cadeira do mesmo gênero, e a sala sendo bem menor, nós ficamos mais aconchegados. E ali ficamos mais próximos dele. E aí ele começou com o que lhe é habitual. Ele vira para a pessoa e diz, que é que você quer de mim? E cada um lhe pede o que quiser. E ele dá, se puder. Então, nesse momento, ele materializa joias, esmeraldas, brilhantes, correntes de ouro, medalhas de ouro, vibute, o que lhe aprové e dá, como pequenos talismãs. Não no sentido de libertar a pessoa do mal, mas para que a pessoa possa lembrar-se dele. Entre os vários fatos narrados verdadeiros pelas próprias personagens, com todos Hermógenes e nós conhecemos a personagem, de um jovem, de um país irmão nosso, a quem Sai Baba lhe deu um relógio. Fez na hora, materializou do fluido cósmico um relógio de pulso e deu-lhe. O rapaz ficou muito emocionado. Colocou no braço e disse, muito obrigado, Sai Baba. O relógio estava na hora. Sai Baba disse, só que esse relógio tem uma peculiaridade. Toda vez que você tiver um mau pensamento, o relógio para. O relógio vive mais parado do que trabalhando. Eu vi o relógio. O rapaz me mostrou o relógio. Uma moça de Mar del Plata, uma senhora, a quem ele havia dado um anel. Ela estava tomando banho de mar em Mar del Plata e perdeu a joia. Ficou muito constrangida, era um presente de profunda estimação. Não era o anel em si que ela poderia comprar, mas era a origem do anel. Quando ela chegou a Sai Baba, agora, ele perguntou, e o anel? Ela prorrompeu em pranto. Perdi-o no mar. Ele moveu a mão e disse, não é este? E deu-lhe-o de volta. Então, com um pouco de cepticismo, eu perguntei a essa moça. Ele disse, e como você sabe que o anel é o mesmo? Porque ele poderia ter materializado. Ela disse, por uma peculiaridade. O anel que ele me deu ficou folgado um pouco. E eu naturalmente apertei para estreitá-lo e ficaram duas moças aqui estão. Era o mesmo anel. E contam coisas curiosíssimas, como fiscais que foram à obra de beneficência para examinar os livros e ver se a escrita estava em ordem, porque lá também tem essas coisas. Mas ele, como não precisa de nada, não pede nada, nem recebe nada, o que dão é diretamente a obra, é bem provável que a obra tenha a sua escrita ou não tenha, isso eu não sindiquei, não me interessou. Mas quando os fiscais chegaram com essas exigências, perguntaram se estavam os livros, ele deu a chave do cofre e disse, ali está, podem abrir e examinar a escrita. Os fiscais foram tirar os livros e quando eles abriram, logo na primeira página, estava um documento oficial timbrado, em primeira via, que era um contrato de suborno de determinada autoridade com determinada firma. Aí o fiscal ficou bastante embaraçado, passou a página, outro documento de suborno, e outro, e deles também.
Aí fecharam os livros, botaram, muito bem, está tudo em ordem, e foram embora. Eu acho que esse não fiscaliza mais coisa nenhuma. Porque ele consegue desnudar o indivíduo, cada um vê a sua consciência. Mas, na hora que ele começou a fazer as perguntas, ele se voltou para uma senhora e disse, há 2 anos que você está para vir. Mas só agora é que você se resolveu por vir. E era verdade. E assim ele falou para cada um de nós uma mensagem alentadora, de ternura. Perguntou o que é que eu desejava. E eu havia meditado o que é que ele ia pedir. Então ele pediu que me abençoasse os lábios para dizer sempre a verdade. O coração para viver a verdade. E a vida para me entregar a verdade. Se eu conseguisse isso, como uma bênção especial da sua deferência, isso seria muito bom. Então eu tinha vários intérpretes em inglês e também memorizava, passava a noite memorizando frases que eu não conseguia verbalizar. Ficamos 35 minutos com Saibaba. Em uma convivência de ternura, não houve nenhum fenômeno, não curou ninguém, porque o objetivo nosso não era ter cura física, era ter cura da alma, para que o corpo não enferme mais. Nos enriqueceu de ternura e de paz, levantou-se e nós fomos atrás. E nós estávamos tão inebriados do contato com ele, e tão à vontade, que ele, com aquilo, queria dizer que já estavam despedidos. Então ele se voltou para entrar na intimidade da casa, e nós fomos tranquilamente atrás, como se tivesse sido convidados. Ele então disse gentilmente assim, out, fora. Mas ele estava tão deslumbrado que ele foi dizer, get out, para fora. Aí é que a gente se deu conta, voltou ao normal, tinha acabado a entrevista. Aí eu me lembrei, se um médium espírita estiver atendendo uma pessoa que ele pediu 5 minutos, e depois de 5 horas, ele disse assim, agora está na hora de você ir embora. Xiii. A pessoa sai dali inimiga, porque botou para fora depois de 5 horas. Saibaba, não tem isso não. Get out. Acabou, acabou, acabou. Não tem mais que ficar rendendo, nem puxando, nem crescendo. Esta é uma visão muito rápida do homem. Realmente, o missionário, um dos missionários da nova era, para unir os religiosos e as religiões não se conflagrarem, ele tem um profundo respeito por Cristo. Alguém levou-lhe uma figura de Cristo. Embora se pedisse não levasse presente, mas alguém levou para dar a Saibaba. Esse entusiasmo que as pessoas têm. E deram-lhe uma gravura muito bonita. Então ele perguntou, o que é isso? Disseram Jesus. Ele jogou lá, imagination, imaginação. Porque ele havia podido compor o rosto de Cristo, que é uma coisa ímpar, de uma beleza. As características hebreias, o tipo do Cristo hebreu, com aquela riqueza que tanto tipificava Jesus. Alguém lhe perguntou, o que é que o senhor acha do Espiritismo? Ele perguntou, você se sente feliz nele? Não do nosso grupo. Sim, me sinto. Continue. Porque as pessoas fazem perguntas tão disparatadas. Uma outra pessoa perguntou, o que é que o senhor acha de desenvolver a mediunidade? Essa loucura que o povo tem de desenvolver a mediunidade, que não desenvolve nunca. O que é que o senhor acha? Você se sente bem? Sim. Continue. Quer dizer, não pede que eu siga o que ele presta em culto, nenhuma reverência, mas que a pessoa siga a sua inclinação para o bem e nele veja um catalisador desse bem na demonstração de todo o bem que está no mundo. Saibaba é o educador. E ele diz, conforme nos ensinou Hermógenes, que em cada período de trevas, ou Kaliuga, a divindade vem à terra para chamar os homens para se voltarem para o bem. Antes, eram através de conflagrações que os homens se destruíam reciprocamente, para tentarem apagar o mal. Mas o mal hoje é tão sutil que está dentro das criaturas. E se viesse um avatar justiceiro, iria destruir a humanidade, porque ao matar o mal, mataria também o portador do bem. Então ele, que é a reencarnação do Baba, de Shirdis, ele veio nesta oportunidade para ser um avatar educador, porque a base da vida é a educação. E isto
Esses 5 itens da educação de Saibaba, nós iremos aplicar na Mansão do Caminho. Reunimos já os psicólogos, assistentes sociais, os pedagogos. Dialogamos sobre esses 5 itens. Ele faz uma diferença entre o animal irracional e o animal racional pela escala de valores que o homem pode aquilatar e pode a esses valores submeter-se. E nessa escala de valores, ele estabelecia antes 4 pontos básicos para a verdadeira educação da criatura humana. E utilizando-se de palavras sânscritas para bem definir o que é a sua técnica e ética de educação, ele ensinava que é necessário, acima de tudo, que o indivíduo primeiro, eu vou ler para ser fiel, que o indivíduo primeiro realize o autodescobrimento. Sabemos por Platão, por Kilpatrick, por Anísio Teixeira, por William James, por John Dewey, por Montessori, por Pestalozzi, que educar não é transmitir conhecimentos, isto é, instruir. Educar é fazer desabrochar o que no homem já existe, que é a semente divina. Conforme Platão, o homem vem do mundo das ideias e traz íncito nele toda a sabedoria que deve ser desenvolvida e posta para fora. A educação é um parto, daí a doutrina maiêutica de Sócrates, em homenagem à sua mãe Fenareta, que era parteira. Então, educar é realizar um parto, e todo parto tem dor. É necessário mergulhar e arrancar do íntimo as potencialidades. Sois deuses. Somos ainda imperfeitos, com toda a potencialidade da perfeição divina dentro de nós. Então, o verdadeiro educador é aquele que nos ajuda a assumir uma certa autenticidade. O pajé na tribo é o educador da taba. O pai em casa é o educador da família, daí a melhor técnica, a melhor método pedagogia de educação é o exemplo. Poucas palavras e muitos atos. Porque através da vivência desabrocham sentimentos. Na semente do conhecimento, o adubo é a experiência vivencial. Os fatores climatéricos são os exemplos que nos ajudam a fazer desabrochar o que está dentro de nós. Então, Saibaba recomendava 4 itens. O primeiro deles é Satya, que significa verdade ou veracidade. Despertar no educando, em qualquer idade, ser verdadeiro. Não aquela verdade absoluta que está acima de nós, mas a verdade do nosso alcance, do nosso limite, do nosso entendimento. A verdade conforme nós achamos que é. Não a verdade que se impinge. Vitor Hugo, em uma página que eu psicografei e que está num dos seus livros, tem a ocasião de dizer que existem 3 verdades. A verdade conforme eu a vejo, a verdade conforme é vista pelo outro e a verdade que nos escapa, que é a verdade total. Então, quando no tribunal alguém diz que vai falar a verdade, ele fala a verdade do que ele é capaz de perceber. E às vezes as verdades parecem contraditórias, são os ângulos individuais. Então é necessário criar a verdade, o sentimento sátia no indivíduo, de verdade, ser verdadeiro, ser autêntico, conforme nós sabemos que é a verdade. A nossa educação normalmente, na pedagogia e na metodologia, é feita dentro de métodos e de imagens que não estão de acordo com a verdade. Por isso os homens públicos quase sempre não são verdadeiros, com as suas respeitáveis exceções, porque não foram educados para a verdade, eles foram educados para parecer, não para ser. Muitos pais procuram para os filhos profissões rendosas, aquelas que os projetam melhor na sociedade, as que eles dão mais subsídios para uma vida regalada, para o chamado triunfo de fora, que às vezes é a escravidão de dentro. Saibaba recomenda Satya. A verdade que liberta da ignorância, que dá ao indivíduo a capacidade de desnudar-se, de ver-se conforme ele tem capacidade de enxergar. Se nós conseguirmos infundir o sentimento da verdade, então não mentir. Não ter a mentira convencional, a chamada mentira branca, a mentira não, a gente mente, né? E isso eu vi uma vez lá na mansão. Porque alguém chegou à portaria e me chamou. E veio dizer, Divaldo, tem alguém te chamando? Ah, diga que eu não estou.
Porque aqui não era hora da pessoa vir me perturbar o trabalho, eu estava na tarefa. E o menino viu que estava assim, aí, hein? Mentindo. Eu, como bom adulto, remendei na hora. Eu digo, diga que eu não estou lá. Ele assim, mas é mentira. A partir daí, eu digo, diga que eu estou, mas não posso atender. Porque nós temos um contexto social de mentira. Se eu vou visitar a pessoa diz, olha, está, mas não pode atender. Eu fico magoado, porque eu sou muito importante, por que não vem me atender? Então eu não respeito o direito que ele tem de ter a sua privacidade e os seus deveres. Obrigando-nos a dizer que não está, que é a mentir, porque aí a pessoa sabe que a gente está, mas diz, vai ver que não está mesmo, e sai conformado com a mentira, e sai magoado com a verdade. Então constituímos uma sociedade fundamentada na hipocrisia. E isso é um erro. Chama o telefone e pergunta quem é, fulano tal. Diga que eu não estou, para se ver livre. A pessoa diz assim, então deixa o meu recado. Porque você disser, diga que nesse momento eu não posso atender, deixa o nome, deixa o telefone, etc. Fica-se magoado. Numa instituição como a nossa, que nós recebemos de 350 a 500 chamadas telefônicas por dia, de uma hora da manhã à meia-noite do outro dia, então chega um momento que diz assim, não aguento mais. E pessoas fazem consulta por telefone, querem conversar no telefone, querem contar as mágoas, porque tu pensou na rua, querem fazer psicanálise por telefone. Então a gente não pode. Então normalmente eu digo assim, eu digo às pessoas, está, mas não atende o telefone. Então, mas Divaldo, você não atende o telefone? Não, não atendo. Mas por quê? É mais fácil falar com Sarney. Eu digo, é, porque ele ganha para atender e eu não. Então ele está na dele, eu estou na minha. Porque você me faz carta, pede consulta, eu tenho que psicografar, tenho que dirigir a instituição, viajo. E se eu fico no telefone 500 chamadas, como eu posso atender? Alguma coisa tem que falhar. Então algumas eu não atendo, então como eu não sei quem é, eu nunca mando perguntar o nome, para não saber quem é. Mas se é o momento que eu posso, eu atendo, lógico que a gente tem o maior prazer. Quem dera que não ficasse nada e ficasse o telefone, é agradabilíssimo, só que atrapalha os outros também, quer telefonar e as linhas estão sobrecarregadas. Mas o quê? Falta de sátia, falta da verdade. Aí que vai alguém e lhe faz uma proposta. Se a pessoa diz, não posso. Ah, mas você é ordinário. Pelo menos você diz assim, vou tentar. Você diz, mas eu sei que não posso. Mas diga pelo menos que vai tentar. A mentira é disfarçada. E isso um político me contou há poucos dias. Ele disse, Divaldo, estou perdendo o meu eleitorado. Porque às vezes assim, o senhor tem que me dar um emprego. Mas eu não posso porque o governo está nomeando. Ah, mas o senhor é muito duro. Diga pelo menos que vai tentar. Nem que eu sei que é mentira, mas finge que vai tentar. Eu digo, continue dizendo que não vai poder. Porque o senhor perde o eleitorado, mas não perde a sua dignidade pessoal. Perde a função, mas não perde a sua alma. Porque nós nos habituamos à mentira. De tal forma que temos que fingir para fazer público. E para poder ter uma imagem que ninguém também respeita. Porque no fundo, ah, qual nada, virá se eu acredito nisso. Sátia é ensinar a vivência da verdade, da veracidade. Não vamos ser a verdade que magoa, a mão espinhosa que fere, a mão de ferro que é tritura, diz Emmanuel. Se alguém atira o diamante na face de outrem, fere. Mas se envolve o diamante no veludo e dá-lhe, a pessoa fica muito reconhecida. Então, se alguém nos pede uma coisa que não pode, aí diz assim, infelizmente, eu não posso, eu lamento muito, mas eu não posso. Mas você não vai tentar? Não, não vou tentar, porque eu não posso. Me perdoe. Olha aí a ternura, mas a verdade. Criar na criança, no educando, esse sentimento de verdade e de veracidade. Ser veraz consigo mesmo. Os irmãos vão ficar talvez surpresos. A frase que mais me impressionou no Espiritismo e que me ajudou a encontrar-me comigo mesmo está no Evangelho segundo o Espiritismo. Quando eu a li, na primeira vez, me abalou totalmente as estruturas. A frase fala o seguinte, que não pode haver nada mais doloroso para o espírito desencarnado do que enfrentar aquele a quem traiu e a vítima olhar nos olhos do algoz e não o condenar, não dizer nada. Eu comecei a amadurecer isso, que eu digo, eu não posso ser pusilânime, porque quando eu desencarnar, as pessoas vão olhar no meu olho e vão sorrir, não vou dizer, você era pusilânime, só se for espírito inferior. Se for nobre, como vai, Divaldo? E quando me olhar, eu vou lembrar da pusilanimidade que tive para com ele. Sendo que aqui eu posso fingir e mascarar, e lá eu não tenho para onde fugir, porque eu vou fugir para dentro de mim. Lá eu estarei desnudado.
Então isso me valeu como um grito de advertência. Um dia Chico Xavier me disse: meu filho, acusam-me de tudo que você possa imaginar. A mediunidade é um carreiro de aflição. Médium que não foi acusado, que não foi desmoralizado, que não foi perseguido, não sublima a mediunidade. Porque o adubo da mediunidade é a incompreensão, é a difamação, são os problemas. Agora, uma coisa eu lhe digo, meu filho: quando eu desencarnar, eu vou olhar nos olhos a todos os meus acusadores, e não serei eu quem vai baixar as vistas. Era a frase do Evangelho. Então, esse sentido de veracidade da gente ser veraz consigo mesmo, ser coerente. E nas suas imperfeições, ter as suas imperfeições, assumi-las. Não exibir a ferida. Colocar um tecido que a resguarde, que a acoberte. Mas todos sabem que a gente também tem ferida, porque não está no regime de exceção. O primeiro item da ética de educação de Saibaba é sátia. Verdade, veracidade. Depois deste verdade e veracidade, o segundo item é dharma. Dever. Criar a consciência de dever. Só temos direitos. Eu ainda não ouvi alguém num periódico, num veículo de comunicação, falar dos deveres do homem perante a sociedade, do próximo, a não ser na área religiosa. Todo mundo só tem direitos. E o dharma é o dever que nós temos perante a vida. Nós recebemos da divindade a bênção da reencarnação. Toda vez que eu vejo uma pessoa amputada, deficiente, eu agradeço a Deus os pais que ele me deu, que me facultaram a herança genética pela necessidade da minha reencarnação, para que o eu espiritual plasmasse o corpo de que me sirvo para esta jornada. E eu vejo, no entanto, por Dacá aquela palha, a pessoa rebelar-se contra o corpo, revoltar-se, xingar, porque o cabelo não enrolou e a pessoa queria enrolado, porque ele não ficou escorrido e estava encaracolado, por coisas mínimas. Digo aos meus amigos que têm filhos: agradeça a Deus de joelhos, o filho normal. Vá a uma escola de excepcionais, como eu vou periodicamente, para ver uma técnica, ensinar a criança a levar a colher à boca. Demorar um ano para criar e manter este movimento. Que o nosso filhinho já vai mamar pelo instinto. Quando pega a colherinha, erra, bate na testa, e a segunda vez já acerta na boca. O excepcional demora um ano de treinamento para este modesto movimento. Eu vi uma criança deficiente da fala, aprendendo a falar na APAI. A técnica me disse: há um ano que eu estou ensinando-a as vogais. E então chegava diante do espelho, ó, desenhava, falava. E o nosso filhinho, a partir dos 6, 7 meses, começa a silabar, a dizer, e a gente não acha nada demais, não agradece a Deus. Só fica pedindo coisas, fenômenos, milagres. Dharma, nossos deveres perante a vida. Porque há um dever maior que é o Sanatana, Dharma, que são as leis cósmicas inamovíveis. Porque através do culto do dever, nós nos libertamos das reencarnações inferiores. Saímos dessa roda chamada samsara. Saímos dela. Inculcada a consciência de dever, nós passamos para o terceiro item, shanti, que equivale à tranquilidade, equanimidade. Equanimidade. Quanto é difícil sermos equânimes. Somos sempre generosos ao amigo, àquele que nos desperta maiores sentimentos, em relação a outrem com que não simpatizamos. E então a educação falha pela falta de equanimidade. É necessário realizar a tranquilidade, a consciência de dever. A vivência da verdade torna o indivíduo tranquilo, porque dá-lhe uma consciência de paz. E então ele se torna equânime, justo. Ele começa a reconhecer os direitos generalizados. Depois Saibaba passava para o quarto item, prema, que é exatamente a consciência do amor. Mas um amor sem genitália, sem tormentos na área sexual. Este amor que não distingue os sexos. E eu vi, e sou duro de chorar, e chorei. Foi no primeiro dia no ashram de Whitefield, quando ele parou diante de uma dama rica, que estava com o sari rebordado de fios de ouro.
os dedos entupidos de joias, argolas e pedantife. Uma mulher veneranda de 70 anos. O próprio Sari formando o véu, era lindo, dava-lhe uma auréola aos cabelos brancos. Ele parou, ela curvou-se, segurou-lhe os dois pés, levantou a cabeça banhada de lágrimas e disse-lhe, I love you, Swan. Ele então lhe tocou a cabeça e lhe disse, me too, eu amo o Senhor, eu também. Os irmãos, imaginem que coisa indimensional. Que bom a gente poder dizer isso. Que bom será no dia que pudermos dizer isto, suave, tranquilamente, e ninguém pensar qualquer outra coisa. Este amor que nos vai unir como verdadeiros irmãos, como as ovelhas sob o cajado do pastor Jesus. Que maravilha extraordinária, prema. Quando atingirmos esse estado prema, e anuncia Saibaba, que irá desencarnar aos 96 anos, e logo mais ele se reencarnará como avatar prema do amor, para fechar o ciclo. Porque ele, antes de morrer, quando era o Baba de Shirdi, ele anunciou que 8 anos depois da sua morte estaria reencarnado. Pediu aos discípulos que o fossem identificar. Reconheceu-os a todos. Deu-lhes as maiores provas de que ele era aquele Baba desencarnado anteriormente. Pois já anunciou desde agora, para podermos confrontar, porque ele está com 62 anos de idade, então vai ver 96, ainda tem 34, e eu espero chegar lá, com fé em Deus. Prima é o amor. Os irmãos, vejam como isso está perfeitamente sintonizado com o Evangelho de Jesus, e como está dentro do bojo da doutrina espírita. Mas ele não se detém aí. Mais tarde ele constatou que era necessário adicionar mais um item. E adicionou a rimsa. Rimsa é violência, é agressividade, é brutalidade. A rimsa é falta disso. Não é apenas não violência. É um sentimento de pacificação, de tranquilidade, de harmonia. E nós somos tão violentos que quando queremos lançar uma campanha de paz, fazemos uma campanha contra a violência. Então nos armamos para combater a violência, quando deveríamos fazer uma campanha a favor da não violência. Li um artigo excelente no estado de São Paulo, no sábado, no avião, de Dom Agnello Rossi. Ele fazendo um apelo em favor da não violência, do nosso desarmamento, nos desarmarmos em relação a nós mesmos, ao nosso próximo. Hoje vivemos uma situação que, se a pessoa nos olha muito, ele pergunta, você não é o caso? Por que está me olhando tanto? Se não olha, ele pergunta, por que não me olha também? Por que tem medo de mim? A gente vive armado, e vive armado contra si mesmo. Eu li que a Elizabeth Taylor, quando estava muito gorda, ela então mandou forrar todo o banheiro de espelhos para se ver. E quando viu que estava deformada, eles tinham que tomar juízo. Mandou tirar uma foto dela enorme e pôs na porta da geladeira. Toda vez que ela ia comer, que olhava e dizia, ah, não posso. Assim ela criou uma dieta para não comer tanto. Então ela se agredia. Ali estava toda a violência da fotografia. Ficava com raiva da fotografia e aí não comia. Eu tenho uma cunhada, que é bem gordinha, já é uma senhora de 82 anos. Ela, casada com meu irmão, um homem de temperamento muito forte. Ela me diz assim, sabe por quê que eu sou gorda? Porque todo mundo, quando tem um problema, não come. Eu, quando tenho problema, me dá vontade de comer e rir para me vingar do mundo. Como seu irmão sempre me dá problema, eu só vivo comendo. Gorda, e ele adora a gorda, então graças a Deus. Aí tá certo. Então, a rimsa é a etapa final desse périplo educacional de Saibaba. Então, no último dia em que conversamos com os confrades, os amigos e as pessoas generosas, eu lhes disse, vim cristão e espírita. Se eu pudesse dizer, eu faria uma colocação redundante. Volto mais cristão
e mais as filhas. Tudo quanto eu vi desse homem admirável, a quem aprendi a amar, a respeitar e por quem eu oro, para que as forças do mal não lhe criem embaraços no caminho. Ele não precisa da minha prece, mas é o meu dharma, é o meu dever. Então vem daquele homem dedicado ao bem, iluminando milhões de consciências, nós que amamos a paz, que trabalhamos pela ação da caridade, que é o prima na sua expressão mais elevada. Então, diante daquilo, eu tive mais certeza da excelência da doutrina espírita, conforme nola deram os espíritos através de Allan Kardec. Porque das leis morais, terceiro livro do Livro dos Espíritos, a primeira lei é a lei de amor, ou lei natural, da qual Allan Kardec retira as 10 leis morais, os dharmas que regem a vida na Terra. Diante daquele homem, eu me lembrei da primeira pergunta do Livro dos Espíritos. Que é Deus? Quando a velha teologia, a sociologia e a filosofia sempre perguntavam quem é Deus, dando já uma colocação antropomórfica. Quem? No bom vernáculo, é o homem que. Allan Kardec pergunta, que é Deus? Inteligência suprema do universo e causa primária ou primeira. Diante daquele homem que reverencia Deus, que ama, houve um dia que muitos macacos, todos os animais na Índia têm liberdade total e absoluta. Não se mata. Certamente se matam nos hotéis, alguns, mas por tradição não se mata. Os macacos vieram e ficaram ali nos muros, sobre aquele telhado de metal, pintaram e bordaram. E eles, como todo macaco, viravam e olhavam os outros macacos cá embaixo, sentados, olhavam. Quando Sai Baba chegou, quando ele se aproximou, pasmem, os animais silenciaram, saíram sem ninguém os encontrar. E eu acompanhei, eu vi, senti, mas eu estou ficando um pouco entusiasmado, deixa eu baixar. Fui olhar o vídeo capta toda a bulha e o grande silêncio, quando ele chega. A paz que ele se radia. Então, é o medionato, que chamaríamos em perfeita linguagem espírita. É o apóstolo da Índia mandando a sua mensagem ao mundo. Não lembrei tanto de Chico Xavier, o nosso suave apóstolo da bondade, mandando ao mundo essa mensagem, a milhões de vidas. Me senti feliz de ser alguém que vive neste século, que, entre outros, nos deu Sai Baba, nos deu Chico, nos deu Madre Teresa de Calcutá, amada em toda a Índia. Nos deu Gandhi. Todos os aeroportos em que estivemos têm frases de Gandhi. Em lugares públicos, as frases pacifistas. A honra de ter vivido neste século tanta tecnologia, mas de tanto amor.